Continue em BR-376 por 1,5 km. O que aconteceu? Tem que cair da carga. Não. Continue na BR-376 por 24 km. Pneu furado. Ah, eu bateu no canto do bitrem. Desfocou essa bosta. Acho que é esse aqui, ó. Olha aí, galera, a polícia tá ali ainda, ó. O helicóptero também. Vamos ver se consigo pegar. Vocês viram aí, né, pesado? Uma blitz, tem até helicóptero ali. Você precisar perseguir os meliantes, tá ali. Ontem morreu 2. Tinham roubado um carro e a polícia pegou os caras. A polícia não tá perdoando, não. Eles metem bala agora. Agora sim. Bandido bom é bandido morto.